Uma varinha de condom. Uma fantasia! É De que é essa fantasia? Que belo! Olha a asa! Eu quero me vestir. Tá bom, vamos vestir. Tchan, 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 tchan. Você vai virar uma Tinkerbell? E tem um arco também, mas não quero vestir. Você vai virar uma Tinkerbell, é? Cadê? Eu adorei meu presente! Eu adorei meu presente! Eu vou fazer ginástica. Pim, pim, pim! Faça nenhuma roda mágica! Pim, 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 pim! Vamos ajudar a natureza! Como eu posso ajudar hoje? Nick, você ajudou a mamãe a lavar a vasilha, só que a gente esqueceu desse óleo na panela. Ai, eu tenho que lavar essa panela. Ixi, o que eu vou fazer com esse óleo? Ai, deixa eu entornar na pia aqui. Cara, não pode jogar o óleo na pia! Por que, Nick? Não pode jogar o óleo na pia? Você jogou óleo na pia, olha só! Ai, mas ele tá aqui, você mandou parar e eu parei, ó. Tá cheio de óleo aqui. Onde eu vou jogar esse óleo velho, Nick? Na garrafa! Garrafa? Garrafa de vidro ou garrafa PET? Garrafa PET! Ah, que legal. Pra onde eu vou colocar esse óleo velho, Nick? Eu não vou mais usar. Pra onde que eu vou levar esse óleo velho? O posto de coleta! E eles vão fazer o que com esse óleo velho? Levar pra Cecília! Pra Cecília? Ah, Cecília Meireles? Não! Ah, porque aqui no bairro tem, né? Um posto de coleta chamado Cecília Meireles. É a escola Cecília Meireles. Eles estão coletando óleo, né? Isso? Tá assim com um peixinho. Quando joga óleo na pia. Ah, ele afundou. E agora? Pessoal, o óleo não mistura com água. Vocês viram que o óleo fica em cima da água? Tá vendo, pessoal? E o óleo fica por cima da água. Mas tantos bichinhos que vivem nos rios e lagos. Muito importante pro nosso planetinha. Laranjoio. Tem um bagulho. Caio precisa de ajuda. E o que eu tenho que fazer, Nick, com esse óleo? Vou jogar no lixo? Não. Ah, deixa eu jogar dentro da pia. Não. Ah, por quê? O que eu vou fazer? O que eu tenho que fazer? Tem que pegar uma garrafa PET e jogar o óleo em dentro. Ah, tá. Mas então eu vou te ajudar, tá bom? Porque você não vai conseguir fazer sozinha, tá? Ok? Então vamos fazer essa garrafa PET que você arrumou. Deixa eu segurar aqui. Segura aí pra mamãe, ajuda. Assim. O óleo vai todo pra garrafa PET. E depois a gente vai levar pra onde? Pro posto de coleta? Ah, que legal. Todo o óleo foi pra garrafa PET. Tá bom. A tampinha da garrafa. Quando
quando essa garrafa encher, nós vamos levar essa garrafa então para o posto de coleta. Aqui no bairro temos o posto de coleta que fica na Escola Cecília Meireles. Pessoal, quando essa garrafa encher toda, ela vai... nós vamos levar pro posto de coleta. Então tá bom. Então eu vou guardar essa garrafa aqui, esperar ela encher toda de óleo, não é isso? Então é isso que vocês têm que fazer, pessoal, do jeito que a Nick ensinou. Nick, o que eles vão fazer com esse óleo velho? Eles vão fazer sabão para lavar a mão e tinta. E mais o quê? Combustível. Ah, combustível, né? Pros veículos. Pessoal, essa é uma fada mágica para ajudar a natureza. E eu vou transformar esse óleo em um sabão. E bem pim-pim. Sabão! Sabão para lavar? A mão! Se inscreva no canal e deixe seu joinha. Tchau!